Nesse sábado, em Brasil Metaverso, nós vamos conversar sobre o desenvolvimento do mercado de trabalho no metaverso. E para isso, nós convidamos Byron Mendes, que é cofundador da Metamundi, Diego Braga, que é gestor do Polo de Inovação da Uniswan, e Cláudia Daré, que é sócia, fundadora e diretora executiva da Latam Intersect. Byron, explica um pouquinho para a gente sobre essas experiências no metaverso que a Metamundi, né, promove para as marcas. Como é o trabalho da Metamundi? Então, Isabela, a gente, em primeiro lugar, né, não se passa apenas pelo processo arquitetônico de construção do espaço digital, né? A gente procura entender mais o cliente, né? A gente mergulha, né, no universo deles, entende assim, a proposta, né, deles, qual o interesse principal. Às vezes tem empresas que fazem uma experiência focada apenas no cliente interno, que são, sim, enfim, os funcionários e colaboradores. Então, assim, cada um é único, né? E a gente respeita muito, assim, as questões institucionais, o processo de trabalho deles interno, a forma como eles querem ser vistos. Então, a gente mergulha todo esse processo de análise, né, comportamental, né? E a partir daí, quando a gente tem um briefing assim, bastante substancial, partimos para a construção, né? Aí, em seguida, tem o processo da marca, né? Das cores, do layout, entendeu? A própria Cláudia, ela, eu acho que é um exemplo disso, né? Porque existiam ali várias assim, questões, né, que deveriam ser tratadas na construção do metaverso da Latam. Né? Teve o aspecto dos espaços de entretenimento ali, né, na área dela, salas de reuniões, a parte laboral, onde o pessoal trabalha em conjunto, né? E, acima de tudo, também um olhar, né, mais assim, onde houvesse uma integração entre arquitetura, né, e paisagismo, né, que foi um dos pontos assim, que foram abordados. Então, assim, todos esses detalhes, eles são importantes na hora de a gente adequar o projeto ao cliente, né? Então, é por isso, né, que eu acho que se exige um tempo de estudo, né? Então, entender, a gente parte, né, muito por esse lado, né, do psicológico, comportamental, até a materialização que não é física, digital, né? Muito legal, quer dizer, absorver a experiência, né, a partir daquela marca, né? O que, que aquela marca promove para então entrar no metaverso, né? Exatamente. Muito bacana. Diego, e dentro do polo, né, da Uniswan, como é que vem sendo desenvolvido o metaverso? Então, vou destacar aqui duas grandes frentes que desabam em várias outras frentes. Primeiro é dentro do Pollen, que é o polo de inovação. E lá nós temos uma série de startups que estão fisicamente no nosso coworking aqui no Rio de Janeiro. Só que a gente encontra um grande problema, e esse problema, assim, é comum, acredita, muitos empreendedores que estão nos assistindo, que é justamente espaço físico. É limitado. Então eu tenho uma demanda grande de clientes, só que eu tenho um espaço que é um espaço que tem uma limitação física. E aí surge o Byron na história aí, grande parceiro, fala assim: eu tenho uma solução, metaverso. Por que a gente não leva o que a gente tem como proposta aqui de conexão de rede, de salas de reunião, sala realmente ali de trabalho, para um coworking online? E aí fizemos o primeiro coworking do Brasil, e é um coworking que não só tem toda a parte ali de estrutura, mas de acesso, que é principal, para que o cliente ele consiga ter um custo barato para ter a operação e que ele consiga encantar o cliente. Então hoje nós temos clientes espalhados pelo Brasil, dentro das comunidades, que atendem onde estiver. Esse é o ponto do polo de inovação. Mas a gente também tem uma universidade. E aí eu acho que a gente vai falar bastante sobre como a educação ela precisa estar alinhada às novas tecnologias. Como, desde a arquitetura, precisa já ensinar a desenvolver soluções para o metaverso, ao marketing, como precisa ter uma pegada de metamarketing, e entre outros. Então, assim, são esses dois grandes universos que a gente está desdobrando, e é só o começo dessa revolução incrível que a gente está acompanhando e tendo a oportunidade de aproveitar
um hype, né? E conseguir mudar vidas através da tecnologia. Perfeito, maravilhoso. Cláudia, é um grande prazer receber você, diretora da Latam Intersect PR. Cláudia, conta pra gente um pouquinho. Como é que tá sendo, né, o desenvolvimento do metaverso da Latam Intersect? Né? O desenvolvimento do trabalho que foi realizado em conexão com a Metamundi. A gente começou esse desenvolvimento no ano passado. O primeiro momento, a gente precisava muito de ter um lugar onde a gente pudesse divulgar uma pesquisa que a gente já faz pelo terceiro ano consecutivo. Nós somos uma agência de relações públicas, lidamos, né, fazemos essa ponte entre empresas e imprensa e toda a parte de comunicação, porque a gente também tem outros núcleos aqui dentro para atender essa demanda enorme de trabalhar a visibilidade das empresas, né? A gente tem um foco muito internacional. Então, a gente já tem uma estrutura que é descentralizada, é desconectada, ou seja, os nossos clientes estão fora da América Latina, nós temos operações na América Latina, com profissionais espalhados, né, por todos os países aqui. Meu sócio vive em Portugal, até por atender também uma demanda aí de fuso horário. Então, no primeiro momento, a gente precisava de um local onde a gente pudesse convidar as pessoas a conhecerem os resultados dessa pesquisa, que era muito ligada à nova maneira de trabalho dos jornalistas, de como eles trabalham a informação a partir de todas as transformações que a gente teve, principalmente depois da pandemia. Nós somos uma agência que nasceu com essa estrutura, né? Logo, nós temos 3 anos de idade só, logo que a gente tinha o nosso escritório, a gente teve que devolver, porque já todo mundo teve que voltar para casa. Então, a gente primeiro queria esse centro de eventos para dar a conhecer essa pesquisa e poder chamar clientes, poder chamar jornalistas de todos os lugares. E foi o primeiro metaverso que o Byron desenvolveu para a gente. Então, ali é um lugar que pode se transformar em auditório, pode ser apenas um lugar onde as pessoas convivem. Fizemos uma exposição de fotografias também no ambiente ao lado ali. E depois, já com parte do projeto, mas que chegou num segundo momento, o nosso escritório, por conta dessa estrutura mesmo. Como a gente tem profissionais em todos os lugares da América Latina, a gente tem clientes em todos os lugares do mundo, é uma maneira de colocar todo mundo junto, de poder se reunir, de poder jogar, de poder, até porque a gente tem uma sala de jogos ali, de poder trabalhar juntos, sentados numa mesa, né, com seus avatares, ou seja, as pessoas passam a ter esse sentimento de pertencer, né, a um lugar, mesmo que geograficamente separado. Perfeito. Byron, quais são, né, as principais evoluções que você tem percebido, né, dentro do trabalho da Metamundi, né, que tem sido alcançado, né, com o metaverso? Então, eu acho que assim, a principal revolução é o que vem acontecendo no dia a dia, né? Porque são novas ferramentas, novas integrações, novas possibilidades, entendeu? Por exemplo, a gente mal lançou, né, o metaverso deles e houve, assim, durante o lançamento houve uma atualização, porque o metaverso onde a gente criou o espaço deles passou a ser integrado com o Unity, né? Então, assim, a gente eu já até comentei com ela, agora a gente já tem que fazer um novo lançamento daqui a 2 meses, né? Porque... É rápido, é, né? É rápido. É evolução muito rápida. Existe muito capital institucional voltado para a pesquisa e desenvolvimento de ferramentas do metaverso. Então, assim, é natural que a gente, no meio de um projeto, surjam outras já possibilidades. Evolua, né? Mas eu acho que isso é que também move um pouco a gente, né? Uhum. Essa, ficar atento, né, às atualizações, né? Ficar atento ao desenvolvimento de novas ferramentas e procurar sempre estar à frente e antenado aí com essas novas possibilidades, né? Então, eu acho que é isso, né? E... Fora, você também existem também, por exemplo, outros, digamos assim, atores, né, nesse macroambiente, por exemplo, o advento da inteligência artificial. Isso é mais um desafio
para a gente entender como a gente vai implantar isso dentro, sim, de uma lógica do metaverso. Então, o metaverso, ele, ninguém inventou a roda, né? O metaverso, ele existe há mais de 20 anos e conceitualmente há mais de 30, né? Só que agora ele tem como principal característica, né, ele converger, né, assim, ter essa convergência com diversas outras ferramentas, seja realidade aumentada, realidade virtual, a própria blockchain, que eu, sim, acho que é a grande infraestrutura em que faz o metaverso realmente fazer sentido. E agora, né, recém-chegada, né, nem tanto, né, a inteligência artificial. Né? Então, acho que é isso, eu acho que cada vez mais a gente vai estar com toda essa rotina incluída dentro do nosso dia a dia, né? Porque, assim, a revolução não para, né? E, assim, eu te garanto que talvez dentro de pouco tempo a gente vai estar fazendo essa entrevista, né? Nossa. No módulo de realidade mista, né? Que é, acho que é a tendência aí. Né, da integração, né, entre o metaverso numa realidade digital, né, e a nossa realidade física. Né. Exato, maravilhoso. Então, entrando um pouco nesse aspecto, né, Diego, o que você acredita que já está acontecendo, né, no viés da educação em relação ao metaverso? Né, como é que está sendo esse uso na faculdade, né, no polo de inovação? Nós estamos fazendo o uso contínuo, tanto pela parte da universidade. Então, hoje, sábado, nós estamos tendo uma aula inteiramente no metaverso. Isso. Metaverso que a gente construiu junto aí com o Metamundi. Então, aquele famoso ensino EAD tradicional, não tem lógica. Você tem que dar uma experiência para o seu aluno, uma experiência para o seu cliente completamente diferente. Então, a forma de você aprender é diferente. Imagina você parado assistindo um vídeo. Ok, você vai aprender, sim. Mas você interagindo com os seus colegas no mundo todo, porque o ensino EAD, ele permite você estudar de onde você realmente estiver. Então, o ensino na graduação, na pós-graduação, a gente tem usado muito isso nas aulas e na dinâmica. Só que a provocação que a gente até faz é não só o uso, mas principalmente saber as propriedades do metaverso. Porque há falta de mão de obra qualificada, assim... As grandes empresas que a gente vai desenvolver alguma solução sempre falam: preciso de arquiteto, preciso de design, eu preciso até do aspecto legal. Nós somos tão inovadores que nós tivemos a primeira busca e apreensão no metaverso, sim, da história. Então, assim, qual é o amparo legal? Certo. Que advogado, que legislação? Não tem jurisprudência. Não tem. Certo. E aí, assim, o que hoje está sendo ensinado na cadeira de direito para os alunos sobre o assédio moral dentro do metaverso? Então são essas discussões que a gente precisa trazer para a parte educacional, mas também com o ponto de vista de formação de mão de obra. Certo. É hoje aquilo, um arquiteto que sai formado sem saber a dimensão dele, da arquitetura em um metaverso, construir um metaverso, tá defasado. É. Ele se formou desatualizado, ele vai precisar se atualizar. Vai precisar, né, buscar esse conhecimento. E dentro do polo ele já tem também uma possibilidade, então, do mercado de trabalho. Total. Dele conhecer mais, se desenvolver e estudar, né? São os dois pontos. Tanto a empregabilidade, a gente está aqui com o Bairro, que trouxe assim, uma demanda, olha, preciso de alunos com essa expertise. Não temos, vamos dar um curso, dar uma formação e eles vão testar. Tivemos o Innovation Week, que a garotada é mão na massa, estava lá o tempo todo e é absorvido. Esse é um ponto de empregabilidade sobre on demand, mais ou menos. Só que também tem a possibilidade dessa garotada aprender e desenvolver soluções para os seus próprios negócios. Então é desenvolver sua startup. Por que não? Cada vez mais que vai crescendo esse uso da tecnologia ou inteligência artificial, nós precisamos de mais negócios acontecendo para se interconectarem. Como você bota mais marcas, como você trabalha captação de leads dentro do metaverso. Então, assim... É vasto. É muita coisa, porque cada centímetro dos metaversos precisa ainda ser explorado. Estávamos também com aquela imobiliária, né, que tem a parte física, mas tem a digital, está vendendo, sublocando um terreno. Olha quantas possibilidades. É fantástico. Exato. Cláudia, dentro, né, da possibilidade da construção no metaverso,
também como você vê o desenvolvimento da Latam Intersect e essa nova comunicação, né? Como é que você vê essa nova comunicação dentro do metaverso? É, eu acho que muita coisa vai ser adaptada, né? Vai sair, como o Byron disse, né? A gente vai trabalhar nesse Fee Digital. Eu acho que coisas vão ser repetidas, né? Por exemplo, algumas funções vão ser transportadas para esse universo e, obviamente, vão ter que ser adaptadas a essa nova linguagem. Uma outra coisa que é importante pensar também é, hoje em dia, a gente já faz propostas para os nossos leads, né, que são aqueles potenciais clientes que procuram a gente para saber o que, que a gente pode oferecer, de que maneira que a gente vai trabalhar estrategicamente a comunicação deles. A gente já incorpora aspectos do metaverso nestas propostas, seja por meio de avatar, para trabalhar um pouco suas redes sociais e aí pensar também em eventos que se possam ser realizados das marcas dentro do metaverso. A gente já viu isso acontecer aqui no Brasil, a gente tem essa tendência de ser mais mesmo inovador, de receber as inovações e as novas tecnologias de uma maneira muito de primeira mão, né? A gente tem tido essa oportunidade e acho que neste sentido de pensando na comunicação, nós vamos ampliar as possibilidades, né? E não que deixe de trabalhar no físico, porque a gente ainda tem aí uma vasta possibilidade de trabalhos no mundo físico, mas essa combinação Fee Digital vai ser essencial, inclusive para as marcas se comunicarem de uma maneira que, como disse o Diego, proporciona novas experiências, né? Tem um atrativo e, obviamente, segue uma linha aí de conexão que hoje o mundo pede. Perfeito. E, Byron, como é que você acredita, né, que será esse desenvolvimento, né, da educação no metaverso? Então, Diego é um exemplo, né? Assim, eles, assim, de uma maneira bastante pioneira, né, e produtiva, né, estão implantando núcleos de pensamento dentro da universidade deles, né? Isso seja através de rever, né, a grade dos cursos, seja através de estímulo a empreendedorismo entre os alunos e até um próprio ciclo, né, de eventos extracurriculares que, assim, constantemente estão acontecendo lá na universidade. Então, assim, eu coloco como um bom exemplo de como a educação ela tem que encarar toda essa revolução. São muitas possibilidades nessa nova gestão, nessa evolução econômica, social, educacional, que o metaverso possibilita. E será sempre um grande prazer poder trocar ideias com essas pessoas que são fundamentais nesse processo evolutivo. Brasil Metaverso fica por aqui e até semana que vem. O futuro está sendo moldado a partir de pessoas que estão utilizando a tecnologia para se conectar, empreender e, consequentemente, colaborar umas com as outras. Para assim, construirmos um mundo mais avançado tecnologicamente e mais humano. Imparável. Nesse sábado, o nosso percurso começa com um evento que rolou no dia 28 em São Paulo, o São Paulo Crypto Hub. Confere aí. Tchana. Vão poder conferir a entrevista que nós fizemos com o Eric Drummond, o criador do maior hub de negócios para games da América Latina. Como fundador do Big Festival, como você usa
a Web3 no seu evento e como que foi a demanda no último evento? To Big é o maior hub de business de games na América Latina. Em termos de curadoria, a gente não interfere, né, no que vai ser falado, a gente só traz o máximo de visões e informações possíveis. Evidentemente, agora esse ano, né, o Big vai acontecer de novo, né, cada vez maior, crescendo cada vez mais. Esse ano ele acontece aí de 28 de junho a 2 de julho. Obviamente, a gente vai ter também várias pautas aí indo por esse lado, inclusive falando de quais foram as mudanças nesse, né, um ano aí que em 2022 a gente estava, né, recente ali no boom do Axie Infinity, de uma série de outros movimentos aí do blockchain, e agora a gente está vendo o amadurecimento desse mercado, né? A gente está vendo algumas empresas que vieram com força, muitas até não estão mais entre nós. Sim. Foi um mercado muito rápido, muito, muito dinâmico, e a gente está vendo várias empresas já tradicionais do mercado de games abraçando de diferentes formas com o uso da blockchain. Então acho que vai ser bem interessante, aí a gente vai ter muita coisa nova, muita coisa diferente. Posso ainda dar spoiler, mas já temos players internacionais aí de blockchain confirmados. Eric Drummond, entregando tudo aqui no Brasil Imparável. E vale ressaltar que o Big Festival se tornou essa potência justamente por conseguir conectar os gamers com os desenvolvedores. Tudo isso com muito entretenimento. Ritmos fizeram tornar a indústria da música multimilionária. Agora, para falar um pouco mais sobre isso, eu vou chamar o Augusto Mystic, o sound designer especialista em criar trilhas sonoras para empresas e emissoras de televisão. Olha, eu trabalho hoje para 14 canais de TV. Estou aqui com o Mystic, meu parceiro de longa data, é produtor musical, music branding, ele faz music branding para grandes empresas. E ouvi dizer que tem até usado a inteligência artificial para produzir novas músicas. Como que tem sido feito isso? Primeiro, satisfação de coração mesmo estar aqui, né? Cara, principalmente hoje no mercado, né? O que está acontecendo com a OpenAI, né? Virou uma febre. Várias startups, várias marcas, empresas adquirindo empresas do setor. E é uma expansão como o metaverso, né? Quando você começou os projetos do metaverso também. Com o pioneirismo. E no meu caso, como produtor musical, né, quando eu faço toda a parte de criação, sound design, às vezes eu demoro um dia, dois, para fazer uma produção, né, ficar o dia inteiro, pega instrumento, toca aqui, ah, não tá bom, não tá legal. De repente vem a OpenAI com alguns softwares de edição de áudio. E fui estudando, entendendo o mecanismo, e de repente eu fiz 10 músicas em um dia. Eu falei, caramba, velocidade. Praticidade. O cara falou, pô, é só apertar o botão? Não. É, lógico, vai ter pessoas que vão pegar lá pra cidade, ó, eu quero uma música de um tema específico, de terror, com suspense e com emoção. Você digita ali o prompt e ele já gera esse tipo de música, né? É sobre saber usar as tecnologias que estão existentes. O que tem agora na Web3 é muito parecido com a evolução do marketing do que era físico pro digital, né? Então a gente tinha um outdoor, a gente começou a digitalizar as coisas porque a gente tem personalização e dados, e a gente vai migrar agora para uma união dessas duas coisas, onde a gente tem um outdoor personalizado e que capta
coleta dados. Acho que toda vez que a gente começa a ter uma curva de um lugar para outro, a gente começa copiando o que é. Né? Tipo, a Web 1 era a galera pegando o texto do impresso e jogando lá para fazer um site. Depois a gente descobriu que dava para fazer um monte de coisa. A gente ainda está muito nesse momento. Você é um jeito novo de lidar com o dia a dia na internet? Linguagens novas vão surgindo, jeitos de se comunicar mesmo. Eu acho que isso a gente vai descobrindo só com o tempo mesmo. Eu boto fé que o jeito que a gente começou a usar o Instagram, a gente usava de uma forma e se comunicava de um jeito lá dentro, e hoje em dia já é completamente diferente. E eu boto fé que em espaços imersivos assim vai ser da mesma maneira. A gente vai se comunicar de outras maneiras ali dentro. Como existem comunicações entre a galera que joga, entre gamers, que são completamente diferentes de comunicação usual do cotidiano, assim. Se a gente pensar, por exemplo, né, o Twitter, quando ele foi criado, ninguém pensou de falar assim, vamos criar hashtags, né? Os usuários começaram a usar hashtag para tentar diferenciar na busca e depois foi incorporado pela plataforma. Então, claro, daqui a pouco a gente vai ter uma galera que vai começar a usar um skin específico para se identificar ou para criar uma certa inovação. Ou pegar um tênis, pendurar no pescoço e aquilo virar um colar, que vai ser muito legal, tipo, ter um colar de tênis. Ó. Pedro, como que a pessoa pode ingressar no mercado de trabalho na Web3? Bom, primeiro ponto é a pessoa estar atenta ao mercado, a eventos como esse, que é bem informativo, são bem didáticos. E o segundo ponto é a pessoa começar a se aprofundar mais, né? Antes era uma loucura a gente falar que vou trabalhar em casa de quê, né? Uhum. Então, hoje, por exemplo, tem vários campos que as pessoas conseguem ingressar e começar a ter um salário bom, né? Então, a gente fala de salário de 10, de 20 mil, de, por exemplo, um programador que ele consegue entrar na internet, aprender os conceitos básicos e depois se aprofundar. Como você vê que as pessoas podem ganhar dinheiro com games? Bom demais. Assim, o pessoal acha que é algo novo, né, ganhar dinheiro com games, mas isso já é muito antigo. Se a gente for olhar, tipo, os jogos que a gente chama de free to play, né, quando o pessoal já tava jogando online ali, principalmente RPG, vendia item, vendia personagem, já tava acontecendo isso. O que acontece é que agora a gente pega a tecnologia da blockchain, a gente coloca nesses jogos e a gente faz o processo que a gente chama de tokenização, né? Então, os itens, eles viram NFTs. Sim. Os ouros virtuais, eles viram tokens. E dessa forma você consegue fazer aí a transação desses ativos dentro do próprio ecossistema do game, né? Então, se eu tenho mais tempo para jogar e ele não tem tanto tempo para jogar, mas ele quer ser tão competitivo quanto eu, o que você vai fazer? Vai comprar o item de mim. Então, eu vou ter dinheiro, ele vai ter o item e o desenvolvedor vai ter porcentagem de transação. Todo mundo sai ganhando, né? Dentro de um mercado que já é enorme aí. Lembrando que a Elo foi uma das primeiras mulheres a ganhar destaque nesse boom do X Infinity. E com isso ela conseguiu criar a maior comunidade da América Latina. Então você cria qual que vai ser o suprimento máximo daquelas moedas dentro do jogo, como que vai funcionar a circulação delas, por onde que você vai fazer a saída de dinheiro. É como se você estivesse pensando numa pequena economia de nação ali, uma, né? Comunidade. Exatamente. O evento foi sensacional, a gente se conectou, a gente começou a botar o pé do pessoal do The Unstoppable junto com o The Unstable Lab. Nosso encontro vai ser todo sábado, às 8h30 da manhã. Então acompanha aí conosco mais novidades dessa nova fase da internet e mais eventos da área, junto com muita comunidade e interação com a.